Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui do canal Aras Novo Paraíso. E hoje, pessoal, vamos estar com a participação especial aqui da nossa égua Raridade. Beleza, Raridade, pessoal? Depois de um tempo sem mostrar ela, vou estar mostrando. Vocês podem ver aqui, ó, já o volumizão da barriga dela. Se está prenha, não sabemos ainda. Mas foi coberta por esse garanhão aí que está aparecendo na foto. Beleza? E hoje vamos estar mostrando a elas. Vocês já viram os potros, vocês já viram aqui um... Já viram a odalisca, entendeu? Vão ver ela agora e depois vou mostrar um vídeo também mostrando a potra dela, beleza? Mas é um outro vídeo. E a gente ainda vai gravar um outro vídeo com ela, que eu não vou dar spoiler agora, beleza? Mas tá aqui, nossa meninona. Aqui, pessoal, o que eu tenho pra falar pra vocês é o seguinte. Essa parte aqui, ó, da crina dela, beleza? Falei pra meu tio deixar crescer, porque a gente vai dar ainda o acabamento, vou esperar crescer um pouco mais. Quando crescer um pouco mais, a gente vai cortar um pouquinho aqui, vou mostrar pra vocês até em vídeo, beleza? Cortando aqui essa parte. E aqui a gente vai estar deixando ela um pouco, tipo, crescer mais, entendeu? Pra tá ficando mais bonita. A franja também dela tá linda, ó. Tá bem grande, como vocês podem ver aí. Beleza? E aqui, né? Devagarzinho a gente vai ajeitando. Tá um pouco feio, eu sei, cabeluda, porque fica feio, certo? Mas aqui a gente vai cortar, tipo, pouquinho só. Acho que uns 5 dedinhos aqui, ó. Só, e vai deixar aqui crescer mais um pouquinho. Cá também na frente. E assim vai. Beleza? Mas vocês podem ver que a crina dela tá bem bonita. Tá embaraçada, né? Crina natural. Mas tá muito bonita ela, graças a Deus. Beleza? Como vocês sabem, em janeiro a gente adquiriu ela. Beleza? Adquiriu ela e a potra. Certo? E hoje, né? Mais um vídeo aqui mostrando ela, atualizando. Tá... A vista que é uma égua parida, tá bonita. Entendeu? Não tá das melhores, mas tá bonita também, da maneira dela. Beleza? Aí tá aí, né, pessoal? Nossa meninona. Muito bonito, hoje eu vou vermifugar ela também, certo? Aproveitar esse vídeo aqui, vou dar um corte e aí vou pegar o vermifugar aqui pra gente já começar. O vermifugar que a gente vai estar fazendo a utilização vai ser esse aqui, ó, o Ectrate Gold, beleza? O Ectrate é a base de ivermectina, certo? Tem 1,87 de ivermectina e a gente vai estar utilizando ele nas nossas éguas, beleza? Como elas estão gestantes, tipo, tem probabilidade, é muito grande delas estarem gestantes. Então eu vou estar utilizando esse, justamente pela ivermectina ser bom e poder utilizar também nessa classe de animal. Beleza? A bisnaga dele é assim, ó, fininha, né? O que acaba facilitando. E a gente vai estar vermifugando. Já tô aqui, galera, pronto para vermifugar ela, como eu sempre gosto de fazer. Primeira costuma. O animal, apesar de que ela é mansa, certo? Mas eu sempre gosto de estar fazendo assim, ó. Ela deixa de boa. Certo? A gente abre aqui a bisnaga. Rosinha, pessoal, a pasta. Pode jogar a tampinha aqui no chão, depois eu pego. Certo? E aqui, ó, no cantinho da boca, a gente levanta aqui um pouquinho. Certo? Introduz aqui na boca. Sempre tenta em cima da língua. Opa! Como eu tava falando, né? Sempre tenta em cima da língua. Certo? Ou do ladinho da língua, nunca abaixo, nunca muito no coisa, sempre pelo canto da boca. Beleza? Introduz. Olha, tá vendo? Por isso que eu gosto de caprichar bem na dessensibilização. Foi, hein, bichinho? Aqui a gente introduz com calma. E aqui já faz a vermifugação. Ela, por ser adulta, eu sempre faço a bisnaga toda, certo? Peguei a tampinha já aqui no chão. Aqui é só tampar, certo? Pra não deixar plástico nem nada. Vou jogar aí perto do tripé, mas aí vocês sabem, depois eu pego. Beleza, pessoal? Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado, certo? Quem não for inscrito, já se inscreve. Ah, como aí? Pode comer. Quem não for inscrito, já se inscreve no canal, já deixa o like. Lembrando, pessoal, que a gente tá... com o grupo da rifa, tá o link aí no comentário fixado, beleza? Temos também essa chave Pix aí que tá aparecendo aí em cima, que é pra, caso vocês queiram fazer doação pro projeto da compra do ultrassom, vocês podem estar fazendo aí com qualquer valor, beleza? Aí a gente vai estar aqui encerrando o vídeo, certo? Obrigado a todos pelo apoio, fiquem com Deus, um forte abraço, que Deus abençoe a todos em nome de Jesus e até o próximo vídeo. Tamo junto!